vida de mecânico não é muito fácil. Ela requer bastante disciplina e dedicação nos dias de treinamento. Não tem final de semana, não tem feriado. É bem puxado e requer bastante cuidado com a moto. E esses dias todos que a gente treina, a gente precisa de muito foco no que a gente quer. Mas isso tudo vale depois que o piloto chega no pódio e você vê teu piloto lá em cima lá, vale tudo que a gente passa. E a rotina é bem pesada mesmo, começa muito cedo, o piloto quer estar sempre 8 horas da manhã. Meu piloto é um piloto que trabalha muito, força muito das motos, tem muito trabalho. E assim, a gente tem um horário para começar o trabalho com as motos, vamos para a pista. E é um horário indefinido, que não tem aquele horário que eu vou te falar, ah, eu vou acabar 6 horas. Não, é na hora que acabar e tem as viagens e tem tudo. Então, acho que é um trabalho bem difícil. Acho que os mecânicos também trabalham muito. Acho que é o conjunto, é o piloto, mecânico e moto e equipe, né? Tem que gostar do que faz, né? Porque é um trabalho bem pesado, sem final de semana, com pouca festa e muito trabalho. A nossa rotina de trabalho, para quem não conhece, acha que é fácil, mas é bem puxada. A gente acorda cedo, vai direto para a oficina, damos a manutenção devida nas motos e vamos para a pista fazer os treinos, acertos e vários treinos de técnicas também de pilotagem. Então, para quem acha que é fácil, não é bem puxado, mas é bem agradável. Dia de provas é bem corrido, é bem puxado, pelo motivo que a gente tem que acertar as motos, sobra muito pouco tempo para estar acertando as motos, então... Como piloto, meu piloto Thales Lardi é bem exigente, a gente tem que tentar deixar do jeito que ele se sinta bem em cima da moto, que acaba acertando muito bem na pista depois, então é bem puxado para nós. A gente tem um espaço curto entre as baterias aqui na prova, no final de semana. Nosso espaço é no máximo 1h30, então a gente fica com um tempo muito restrito em acerto com a moto, porque 1h30, 2 horas, até você acertar tudo e deixar a moto pronta conforme o Adam quer, fica difícil, mas a gente se esforça o máximo possível. Durante a semana também o treino é pesado, já em função a isso do final de semana nosso, que a gente tem que chegar aqui já com tudo pronto e tentar adivinhar o que precisa ser acertado. Sou Marronzinho, piloto da categoria MX1, e vou apresentar para vocês a pista de Carlos Barbosa. Então aqui é a largada, estamos preparando. Aqui na saída a moto patinou muito porque estava muito molhado. Essa primeira curva para a esquerda, ela é bem fechada. Depois pega uma sequência com bastante buraco. Nessa curva aqui já criou uma canaleta bem funda e essa mesa também, ela criou bastante canaleta. Pega a curva para a direita bem lisa, não tem canaleta, ela fica lisa. Depois pega só essa curva da chegada, uma curva com kingzinho. Mesa de chegada, ela é bem extensa, bem legal mesmo para dar uma entortada. E depois a segunda mesa, que já pega a curva para descida. Essa descida é muito louca, aqui eu jogo a quinta marcha, de mão no fundo. E logo aqui, a hora que encaixa na canaleta, eu reduzo para a terceira e saio acelerando forte. Depois jogo a quarta, dou uma matada nesse duplinho. Faz a curva com a marcha que vem, de quarta mesmo. Desce em quarta, que reduzo para a terceira para sair com mais força. E jogar as costelas de 3 ou de 4, dependendo da situação. Faço a curva, pego uma mesinha simples e a freada aqui é bem brusca, então tem que controlar porque é um pouco lisa. Zero umas costelas simples, a curva para a esquerda com uma mesa. Aqui pego o triplo gigante, muito forte. Com a marcha que vem do triplo quarto, eu faço toda essa sequência aqui, só aqui que eu vou reduzir para fazer a curva para a esquerda, levantar a frente e pular esse duplo. Esse duplo é chatinho porque sempre bate em cima. Aí você pega a curva da largada, só que pega pelo lado de fora, então a curva fica um pouco mais aberta. E aí acabamos de completar uma volta na pista. Então galera, essa é a pista de Carlos Barbosa. Acompanhe o programa aí porque vocês vão surpreender bastante com todas as categorias. Chumbinho Becker faz o home shot, mas Cristiano Lopes logo assume a ponta na MX3.
Parisi é o terceiro, Davis Guimarães o quarto e Massoud Nassar o quinto. Duda deixa Chumbinho para trás. Massoud também o ultrapassa. Chumbinho perde a posição para Marcos Cordeiro. Duda pressiona Cristiano e alcança a liderança. Massoud é o segundo, Marcos o terceiro, Cristiano o quarto e Davis o quinto. Duda erra e Marcos leva a melhor. Marcos segue na ponta, Massoud é o segundo, Davis o terceiro, Cristiano o quarto e Chumbinho o quinto. Marcos surpreende e garante a vitória. Massoud, Davis, Chumbinho e Duda completam o pódio. Marcos Cordeiro surpreendeu na segunda etapa e garantiu a vitória na MX3. Marcos, como foi essa disputa? Foi boa. Eu administrei, esperei, passei o Massoud, ele me passou, eu esperei um pouco para achar a hora certa. Os outros erraram e deu tudo certo e acabei vencendo. Gate das 65 cilindradas e Enzo Lopes é o primeiro. Enzo lidera a corrida, seguido de Gabriel Della Flora, Arthur Todeschini, Yuri Campelo e Felipe Moraes. Enzo dispara na frente. Yuri pressiona Gabriel, mas erra e vai ao chão. Renato ultrapassa Gabriel e assume a segunda posição. Casa de ponta a ponta e comemora a vitória. Renato, Arthur, Yuri e Leonardo completam o pódio. Enzo não cometeu erros nas 65 cilindradas e garantiu a vitória em casa. Feliz, Enzo? Muito feliz, eu consegui ganhar, larguei na ponta, fui abrindo e eu quero dedicar essa corrida para todo mundo que esteve aqui e para minha mãe. Fabiano dos Santos sai na frente na 230 cilindradas. Ismael Rojas ultrapassa Nivaldo Viana e assume o segundo lugar.
respaldo e conquista sua posição. Fabiano abre vantagem na liderança. Fabiano é o primeiro, Ismael o segundo, Lisotti o terceiro, Nivaldo o quarto e Richard o quinto. Richard deixa Nivaldo para trás. Lisotti ultrapassa Ismael e parte para cima do líder. Apesar da pressão de Lisotti, Fabiano garante o primeiro lugar. Ismael é o terceiro, Richard o quarto e Nivaldo o quinto. Fabiano Santos venceu a 230 cilindradas de ponta a ponta, mas foi bastante pressionado no final, não é? É verdade, tive a felicidade de largar na frente, mas no final o Leonardo e os demais concorrentes pressionaram bastante. Tive que me resguardar para o final, porque a prova foi bem cansativa e minha moto no final começou a dar uma falhadinha. Mas a todos os pilotos de parabéns, o público de parabéns. E agora vamos forte para a terceira etapa, já que eu em Foz eu fiz um segundo lugar. Acho que agora eu assumi a liderança do campeonato, então vamos para a terceira etapa agora. Lopes surpreende e deixa os adversários para trás na largada da 85 cilindradas. Gustavo Rey pressiona e assume a ponta. Pessoa também deixa Enzo para trás. Caio Miranda ataca e alcança a terceira posição. Gabriel assume o quinto lugar. O piloto ganha mais uma posição. Gustavo Rey administra a vantagem e comemora a vitória. Pessoa é o segundo, Enzo o terceiro, Pedro o quarto e Caio o quinto. Gustavo Rey garantiu a vitória na 85 cilindradas e abriu vantagem na classificação. Gustavo, foi uma prova tranquila? Não foi tão tranquilo, larguei em segundo, a pista estava bem difícil, consegui logo na primeira volta fazer outra passagem. Eu estou muito feliz, queria agradecer, dedicar essa vitória para minha mãe e agradecer meu mecânico, meu pai, e sem eles eu não estaria aqui hoje. Rápido na largada da MX4. Marlon Olsen é o segundo, Marcelo Agostini o terceiro, Carlos Ketterman o quarto e Júlio César Xavier o quinto. Chumbinho abre vantagem. Júlio deixa Marcelo para trás. Marcelo reassume o terceiro lugar.
Júlio dá o troco. Júlio e Marcelo travam uma bela disputa pela terceira posição. Chumbinho lidera, seguido de Olsen, Júlio César, Marcelo e Carlos. Chumbinho garante a primeira posição para a ProTorque. Olsen, Júlio, César, Marcelo e Leopoldo Querubim completam o pódio. Chumbinho manteve a invencibilidade na MX4, ele que briga pelo 15º título nacional. Trabalhando bastante, graças a Deus a equipe ProTorque tá dando um bom suporte para mim e esperamos que a gente possa continuar ganhando velocidade e podendo aí, participar de uma prova como essa aqui, um público fantástico, uma pista muito boa, isso aí dá muita vontade de andar cada vez mais. Balbi nunca perdeu uma disputa aqui em Carlos Barbosa e está disposto a manter essa marca pessoal, né, Balbi? Com certeza seria muito bom, vai ser muito bom se eu conseguir sair daqui com duas vitórias hoje, mas tem muita coisa para acontecer ainda. Para ser sincero, eu fiz dois cronometrados, uns que me deixaram nem um pouco satisfeito. Eu tive um desempenho ontem que não foi muito bom, então a gente mudou muito o equipamento e, na verdade, a mudança é maior, tem que ser a minha atitude. Eu quase caí no início do cronometrado da MX2 em um salto, a pista bem escorregadia. Na volta seguinte, o Anderson Cidade caiu muito feio e eu me travei. Então, eu acabei andando, estava tímido, não consegui ser agressivo. Mas isso foi bom porque eu dormi com muita raiva, eu dormi muito insatisfeito com o meu resultado. E hoje o objetivo é ir para cima. Lógico, a gente tem bons adversários. Essa pista com certeza dura igual tá, não é o meu estilo de pista favorito, mas eu sempre dei muita sorte aqui em Carlos Barbosa, sempre gostei muito de correr, o público é muito legal. Então vamos para cima e vou fazer o meu melhor, mas lógico, temos sempre que pensar no campeonato. Boa sorte. Feld sai na frente na MX2. Feld segue na ponta. Marcelo Ratinho Lima, Rafael Faria, Carlos Eduardo Franco e Antônio Jorge Balbi Jr. vêm logo atrás. Balbi ultrapassa Carlos Eduardo. Jean Ramos deixa Balbi para trás. O piloto ganha mais uma posição. Jean imprime um ritmo forte e assume a ponta. Ratinho é o segundo, Balbi o terceiro. Feltz, o quarto, e Adam Sheffield, o quinto. Balbi pressiona Ratinho e ganha a disputa. O piloto da ProTorque 2B Kawasaki Racing parte para o ataque, mas cai e fica para trás. Zeni perde a posição para Dudu. Os irmãos Lima pressionam o líder. Dudu deixa Ratinho para trás. Jean e Dudu travam um belo duelo. Dudu leva a melhor e assume a liderança. Jean dá o troco e retoma a ponta. Dudu
Dudu alcança a primeira posição. Ratinho assume o segundo lugar e deixa Jean para trás. Dudu recebe a bandeira quadriculada, comemora a vitória e também a liderança na classificação. Ratinho, Jean, Hector e Phelps completam o top 5. Dobradinha para os irmãos Lima na MX2 em uma das disputas mais emocionantes dessa etapa. Feliz demais com o resultado, né? Com certeza, eu estou bem feliz com o resultado. Eu não acabei não largando tão bem e tive que fazer uma corrida de recuperação, tive que me resolver bem rápido. E graças a Deus eu consegui fazer isso e guardar um fôlego para o final, para o Jean que estava um pouco mais à frente. Mas graças a Deus deu tudo certo para mim e estou bem contente com o resultado, treinei bastante para isso. E é isso aí. Obrigado a todos. Ratinho, defendendo agora o primeiro e o segundo lugar na classificação. Foi uma prova muito boa. A gente pretende defender a equipe Vasco, Kawasaki e Rinaldi até o final do campeonato, tentar brigar por títulos. E estou muito feliz com esse resultado. Por eu não ter feito um treino bom ontem, eu estava meio chateado por não ter conseguido andar tão bem. E hoje eu fiz uma ótima largada, consegui andar super bem e o Dudu venceu. Foi incrível para a gente. Ele está de parabéns, assim como todos estão. E vamos para a próxima etapa aí com força total. Os fãs pediram e a equipe Honda catou. Leandro Silva está presente na segunda etapa do campeonato, pronto para brigar pela vitória. Logo hoje, que é um dia tão especial, hein, Leandro? Hoje é meu aniversário, né? Tô fazendo 23 anos e tá aqui com os amigos, né? Querendo ou não, uma família, muitos anos correndo e aqui em Casa Barbosa ainda com o público especial. Então, consegui fazer um treino bom ontem, fiz terceiro tempo, uma pista rápida. E, enfim, eu acho que é tentar buscar o melhor acerto ali da moto, nos treinos, né? Foi o que eu tentei, minha suspensão estava me batendo um pouquinho, mas acho que no final do treino a gente achou um acerto bom e agora é tentar fazer o melhor aí para esse público que, sem dúvida, vai vibrar muito. Boa sorte. Gate no chão e marronzinho é o mais rápido na largada da MX1. Leandro Silva, Hector Assunção, Balbi Júnior e Gustavo Amaral perseguem o líder. Leandro pressiona o colega de equipe e assume a ponta. Hector também deixa marronzinho para trás. Hector imprime um ritmo forte e ataca o líder. Hector erra na curva e os adversários aproveitam. Leandro é o primeiro, Marronzinho o segundo, Balbi o terceiro, Hector o quarto e Gabriel Gentil o quinto. Leandro abre vantagem. Hector pressiona Balbi e assume a terceira posição. José Felipe se descuida e Ratinho assume o quinto lugar. Marronzinho e Hector disputam a segunda posição. Hector ultrapassa, cruza a linha de Marronzinho e evita que ele salte o triplo. Leandro administra a vantagem e vence a corrida, seguido de Hector, Marronzinho, Balbi e Ratinho.
Leandro Silva comemorou o aniversário no alto do pódio. Leandro, parabéns. Como foi essa disputa? Eu acho que aqui sempre é especial correr, o público, enfim, tudo, a pista, eu gosto. E o clima está parecido com o de casa, de Curitiba. Então, na prova já fui com uma confiança extra, tentei largar bem. Eu e o Marrom dividimos a primeira curva e tentei pôr o meu ritmo, dei uma escapada ali no começo e foi o que eu fiz, abri uma distância e administrei até o final. Então, acho que só tenho a agradecer a Honda, a equipe Honda, todo mundo aí, o público aqui de Carlos Barbosa, que foi sensacional. Parabéns. Galera, não pude andar aqui em Carlos Barbosa por causa da minha lesão no ombro, no tombo em Foz do Iguaçu, mas espero encontrar todos vocês nos dias 11 e 12 de junho em Canelinha. Valeu!